Como é que é, meu people? Bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Como é que vocês estão? Gostaram do último vídeo? Eu gostei muito, muita coisa do resultado. Eu acho que falei coisas muito importantes. Nem pareceu. Mas hoje o vídeo é diferente. Vamos fazer um vlog da minha semana que vai ser bem corridinha. Eu vou ao estúdio. Vocês sabem que eu agora trabalho com a Winners, uma agência de marketing audiovisual. Ela está CLT. E mesmo quando não é dia de gravações, é dia de trabalho, então tenho que escrever roteiros para vídeos, criar uma estratégia de marketing para winners. Estou aqui com a mala feita, com computador, cadernos, canetas, papel, para levar para a biblioteca, porque eu não consigo trabalhar em casa. Ou eu só faço uma tarefa o dia todo, que no caso é mandar currículos para todo sítio. Porque na Winners não é um trabalho full-time e eu quero um trabalho mesmo full-time, então tem que ir, né? Tem que procurar. Eu não consigo me concentrar porque eu estando em casa a cama me seduz. Então vou para a biblioteca, vou relembrar os meus tempos da faculdade que eu também não conseguia estudar em casa e ia estudar para a biblioteca. Tenho aqui tudo o que eu preciso, os fones, porque é um lado essencial, não quero que ninguém venha falar comigo. Rezem para não encontrar nenhum meu colega da universidade. Tchau! A ser agora da biblioteca. Olha, acho que eu vou me suicidar. Fiquei 4, 5 horas a fazer uma candidatura. Uma no LinkedIn. Ok, talvez seja exagerado, acho que duas para aí. Tudo, porque eles fizeram um Google Forms com 5 páginas, com sei lá quantos exercícios, parecia um teste da universidade. Nem consegui aquela de candidatura porque o meu cérebro estava já frito. Estava mesmo já. Depois tinha números. Eu que já fugi de coisa. Números e fiz comunicação. Sinceramente, eu não sei se há muito mais que filmar no dia de hoje. Estou tão desmoralizada dos tipos de candidatura, meus irmãos. O pior é que depois dessas 5 páginas com 80 mil exercícios, né, de candidatura, nem vão me chamar. Filhos da. Amanhã só já é. E aí? Então, vlog, como é que é? Tô ansiosa! Quarta-feira não fiz nada de interessante, a não ser tirar as tranças, lavar o cabelo e fazer tranças com o cabelo, you know? Mas a madrugada comi porcaria. Yeah. Por isso é que eu não gravei nada, mas hoje eu vim para Lisboa porque amanhã tenho um trabalho na Winners e sábado também. E vou passar o Halloween, o Halloween é hoje, na verdade, mas pronto. Vou passar o Halloween num convívio com os amigos. Um desses meus amigos é professor de Jiu-Jitsu. Também já treinou comigo há muito tempo, já nos conhecemos há muito tempo. Por que eu estava dessas informações todas? Não, calma. O importante é que ele me convidou para fazer um treino experimental na Gracie Barra. Então lá veio, é por isso que eu estou bem ansiosa. E na verdade eu tive que cortar as unhas. Essa é a parte que me deixa mais triste. Eu na verdade estava com tranças e lenço, mas pensei bem, isso não é taekwondo, isso é jiu-jitsu. Eu vou me arrastar no chão, vai cair. É muito mais fácil eu ir assim, todo mundo viu que o meu cabelo ia. Ela chegou com um cabelo bonito, não sei o que, deixando com o cabelo assim à toa, yeah. Do que eu chegar com lenço, fazer um movimento, pum, lenço caiu lá com as minhas tranças da prisão. Não pode. Então lá vou eu com o meu cabelo que lavei ontem. É essa parte que eu menos tenho saudades de jiu-jitsu. Jogar o cabelo, roçar o cabelo no tatame. Mas é isso, né? Tô com medo! A única coisa que eu trouxe foi a minha faixa, porque o meu kimono está todo rasgado nos joelhos. Isso não é seguro para as pessoas que vão treinar comigo, nem para mim. Pode prender um dedo lá, partir alguma coisa, não é bom. Tô com medo, já não treino há muito tempo, vou me bater. Lô, também contei, né? Vai te bater, ó. A vida é isso, é dar e levar. Eu ando a levar mais, mas é tudo bem. Tô com medo! Já nunca mais fiquei com medo de uma interação social, isso é bem estranho. Acho que eu tô com mais medo de apanhar burrada e de me cansar muito no treino. Tipo, acho que essa faixa azul bem podre. Anyways! A mala com a água e com a faixa tá aqui, é só isso que tem nessa mala. Aqui estão umas bandas que não parecem muito seguras. Já aqui também tá muito fino, não tenho nem ideia. Mas pensando bem, a preta aqui sou eu. O perigo aqui sou eu. Estou no balneário das meninas e vou agora vestir o kimono. Vou já vos avisar que eu não vou filmar o treino. Não conheço ninguém aí. Que medo! Eu estou sentindo mesmo que hoje vão me dar. Porque esse medo é pressentimento mesmo. Sempre que eu ponho um kimono de jiu-jitsu e amarro a minha faixa, eu sinto nostalgia.
O máximo que vocês vão ver do treino de hoje vai ser uma foto do treino. Só tiramos foto do treino, porque eu não posso filmar, fico com vergonha. Tenho que equipada com lenços higiênicos e produtos de higiene automaticamente. Tenho meu coração. Ontem nos bateram! Mima! Eu não gosto de lutar, mas o treino foi bué fixe. Ei, me caiu bué saudade, seu jeito. Não me bateram assim tanto. Escapei. Também foram devagar comigo, sabiam que eu estava muito tempo parada. Que saudade! Eu, quando voltar a viver em Angola, tenho que voltar para minha academia, voltar a fazer jiu-jitsu 100%. É muito minha arte, é muita arte na vida. Meninas, façam alguma arte marcial. Vocês vão, para além de criarem uma comunidade muito fixe, vão saber se defender, vão ser pessoas mais sociáveis, mais confiantes. É tudo, tudo bom, tudo de ótimo. Restolis, deixa-me dormir santo. Como tão feliz, nem já me vê fácil, tem problema. Muito feliz. Saímos do treino e viemos pegar uns hambúrgueres na Rolote. Se me deu um monstro, já vai comer dois. Ei, meu Deus. Eu vim aqui num canto fazer introdução para o vlog. Eu estou aqui numa loja do chinês para comprar uma fantasia de Halloween. Estou com o Eric e com o Bruno. E vim aqui me esconder porque eu não consigo filmar a frente deles. Mas vou lhes filmar porque eles falam porcaria, falam muito porcaria. E para me dar graça, então vou lhes filmar. Se eu por acaso lhes encontrar. Fala pro teu pai que eu não quero dinheiro. Onde é que estão essas coisas? Eu vou de fantasias aqui. Não, já lhes encontrei. Faz. Bem mal. Exatamente. Patrulha pata. Põe o gol. Não, para de ver. Todas as coisas, eu nem vi que estavas com essa. Porque eu já tô chapéu podre. E a dos brancos mesmo. Deixa ver essa aqui do cara. Viking, era uma boa fantasia para ti. Era só isso que eu precisava, não é verdade? Isso é quem? Deixa o vídeo de Londres. Lembrei, mas... De Londres. Essa é a coisa. A mais coisa da Marvel. A mais má da Marvel. E onde? Você também não vê em Marvel, não conhece. Toma essa. Isso é quem? Inspetor Gadget? Essa é do Charlot. Eu vou ver de mais isso atrás. Calma, esqueci. Essa é do Charlot. Gostei desse. Pro tipo próprio que busda. Eu nem posso, meu cabelo não tá apropriado pro teu chapéu. Do próprio que badusda. Pro tipo bicho. Olha, encontrei já o que eu feito pra ti, Bruno. Qual? Tira. Fecha os olhos. Fecha os olhos. Ei, ele é um palhaço. Tamo no pai da... Vê. Agora... O chapeleiro da Alice no Brasil é... Eu vou imitar o Bruno, por quê? Por quê? Porque a vida é o círculo e nós somos os palhaços. Você é um palhaço sozinho. Nós somos palhaços, mas a vida é fodida, mano. Palhaço duplo, olha. Ai, filha da puta. Fizeste o quê? Você pôs a cabeça toda no chapéu? Tudo, sou fodido. Esse aqui já é mexicano. Riba! Dia de los muertos, duas coisas. Pinta aqui um esqueleto. Yeah. Vai invocar meus demônios na tua cara. Ei, não, tá amarrado em nome de Jesus. Não vamos mais brincar dessa coisa. Qual é a tua fantasia, Bruno, afinal? É de corno. Aprendi com ele. Mas é fantasia? Aprendi com ele. Eu já fui corno, mano. Manda f***. Hello, vlog. Estamos aqui em casa. Estou em casa do Eric e vou agora me vestir para a minha fantasia. A minha fantasia só faz sentido se vocês me virem com a outra pessoa da minha fantasia. Então eu tenho que vestir depois vos mostrar. Esperem só. O vestido da minha fantasia é esse, mas o vestido da personagem é curto, então eu vou subir o vestido. Bruno comprou umas meias da personagem, mas isso é de criança. Então o que eu vou fazer é cortar aqui no fundo para tentar subir, porque isso não serviu. Tenho isso aqui de cortar as unhas. Vou cortar aqui no fim. Tentar. Melhor ninguém pedir para descalçar. Vê só, as minhas tinham que estar assim, mas isso não cabe. E fica com um bom espaço aqui. Eu cortei essa brincadeira assim e pedi para o Eric mudar meias pretas compridas. E agora? Conseguem perceber qual é a personagem? Calma. Vou fazer um delineado para ver se isso me salva.
Cheio, uma mão, afim, outra mão não delineada. Eu tô profissional, não brinca comigo. Na verdade, eu nem tenho batom preto. O que eu tava pensando em fazer é pôr o meu lápis, mas não sei se tô confortável com isso. Já gostei muito dos meus olhos, mas boca preta é boa. Tentei no mínimo fazer um ombre lips com um lápis preto. Eu tô me sentindo muito estranha. Vou só pôr gloss, tô a tirar tudo. Eu passei numa churrascaria e comprei batata e frango. Essa batata devia estar aberta, que é para não ficar murcha, mas pronto, já foi. E a Isabel, que é a namorada do Eric, fez um patê de atum. Eu vou pôr aqui as torradas e depois pôr a cena do patê por dentro. O Bruno foi coisa, foi vestido, acho. Então, vocês já vão entender a minha fantasia. Os mais atentos já sabem qual é, mas pronto. Da fantasia? Espera, fica aí, tem luz. Mostra. Vira. Já sabes quem é, Eric? Sou papai. Ai, Jesus! Pega assim. Filma. É do aquele, do mini, do que tem um avô, a mãe é vampira. A mãe é vampira, o avô é vampiro. A mãe é vampira, o filho é vampiro. Você tá falando do pai é quem? O pai é normal, um ser humano normal. Mas é de que filme? Vampirinho, ok, né? Não. Hotel? Não, hotel de vampiro! Não! Cheio, que eu... Não, não pergunta nada, não me fala. Não me fala. Vem! Filma assim! Assim! Isabel, quem assim, é que nós somos? Isabel. Vem! Acende a luz. Vem, acende a luz. Assim, acende a luz. Quem somos? Não faço ideia. O Eric ainda chegou quase. Não acredito que eu não chegou quase. Ele tá descreveu. Hotel Transilvânia. Transilvânia! Johnny! Johnny há meses. Meu Deus! Vamos mostrar uma foto. O nosso bebê feio. Eu por acaso nunca vi esse filme. Ah, tá. Deixa eu ver. Parece que tá meio irritado. Mas deixa eu ver. Vou tirar já isso. Eu sou fã, mano. Domingo as ondas vão estar boas. Domingo? Eu vou dormir. Hello, vlog. Já estamos aqui na Winners. Vamos começar a gravar. Bem, ontem eu acabei só por gravar a mesa da comida do convívio e não o convívio em si, porque estávamos a fazer jogos, estávamos a conversar e lá estavam pessoas que eu não conhecia. Eu não tenho essas confianças, até para filmar os meus amigos, eu fico com o pé atrás. Imagina filmar pessoas que eu não conheço. Enfim, hoje o plano vai ser fazer as gravações aqui, ter uma reunião para criar estratégias de marketing para as empresas com quem vamos trabalhar. Hoje o plano é sair daqui das gravações e passar no Cabo da Roca. Mas agora está a escurecer muito cedo, então não sei se vou conseguir, porque eu queria ir ver o pôr do sol. Das 7h30 já está escuro. Mas fora disso, se não for ao Cabo da Roca, eu vou no fim do dia, às 21 e tal, para o cinema ver Venom. Com Eric, Bruno, Isabelle, a Nelma... E depois amanhã, domingo, vou voltar lá pro meu mato, que é a Govilhã. Vocês nem sabem. Hoje descobri que eu tenho um pelo. Aqui. Pelo barba. Não, acho que não tá mal. Acho que as coisas não ficam mal. Também só vão ver daqui pra cima. Mas coisa bonita. Eu sou bonita. Quanto faz? Like this? Se eu tapar assim, não faz diferença nenhuma. Vai se ver na mesma. Então tá gravando. Tava. Pessoal. Branding, vendas, tudo o que tu precisas. O teu negócio precisa de investimento na imagem. Não era isso que eu queria dizer. A imagem do teu negócio precisa de investimento. Aqui, fechamos juntos. Gostaste? Okay. Isso. Aliás, mais, né? É, um pouco mais. Yeah, tá bom, era só pra mostrar aqui o cenário. Essa cor aí é muito boa. Ele queria imaginar ele, agora é coach. Eu vou falar então, toma. Vou levar isso na minha onde casa. Onde eu vou te levar? Seguro. Eu me devoro, mano. Já devoro.
mas o padre tem crescido muito mais. Até eu, alguma vez foi do carro, não sei o quê. Eu tinha pensado num conteúdo no carro. Ih, me deu bem porque eu pensei. Deu bem, mas pronto. Deixa. Próxima semana. Boa ideia, escrevi boas cenas. E pronto. Mas lá está. Por que filha da puta. Ela é grata. Mas a água de uma coisa. Boneca 24. Um boneco. Ah, tá bom, mas compensa. Pelo menos no café. Mas no café. I'm giving you a chance. Agora aqui a fazer freestyle de momento, baixa a mão. Sabes o que é que fizeram mão? Ter tirado o Eminem. 20 minutos. Tá já. Se isso não tiver podcast, eu vou chorar. Tem. Não faz vamos, isso. Vamos, então. Não, não quero. Não, então. Eu tinha que apostar a bola. Mas era manto. Vem, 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 Taza cidade. Bruno. Ele se, olha. Vem. Ia estar numa coisa aqui no vídeo que os assassinos. A câmera tá bem suja. Para mim, não. Já mostrei, tá aí. Tá aberto? Não aparece. Vamos lá. Qual é o nome? Vê no Google. Pastelaria com medo, meu. Mais que? Mano, também. Quer almoçar essa hora, mano? Pode aquecer o programa, por favor. Mano. Olha só, cara. Olha o Bruno. Eu na... sempre almoçar. Sempre almoçar. Eu almoçar ali sozinho. Mano, cheio. Essa hora 11 horas pra você comer isso. É. Vem tomar porque não almoço. Eu quero almoçar. Mano, só quero almoçar. Papá, não tá fazendo minha. Nessa aqui de lá. Nessa aqui. Você vê a cor que tá com essa coisa. Ele dá pilha. Ah. Depois cai e morre no céu. É assim as quentas. Sai daí, pá. Sempre que eu saio com esses dois, é pra segurar a vela. Casal. Lindo. Aí, pra baixo. Sherry, cuidado. Sherry, que não tá com medo. Não. Tá aí bem mal. Sherry, esse mambo é onde? E pra subir? Muito bonitinho. Muito lindo. Isso é pra longe. Meu Deus, já estamos aqui. Oi, pra subir, só vamos chorar, sabe, né? Faz um vídeo pro canal. Mais um obstáculozinho que teremos de passar. Isso aqui é onde?
Família! Se eu morrer! Ai, meu Deus! Aqui é onde? Onde tá uma câmera mesmo? Ué, o que se passa? Fui. Big Nelo. Também tô cheia de calor aqui onde eu tô. Isso é coisa de branco, é culpa do Bruno. É tua culpa, porra. Ilha, o que estamos a fazer? Eric, como é que estás? Tá bem a correr? Ai, meu Deus. Estou cheia de calor. Não sei como é que eu invento essas coisas. Já. O que é que tem? O quê? O quê? Não estou a perceber. Tem que descer na corda. Tem que descer onde? Cheio! A corda é para te ajudar a subir, né? Para te ajudar a descer. Fazer pra aqui. Você pra acampar, desculpa. Eles aquecem já fazer. E quando chegar em água, tá morto. Isso é muito lindo. Tá sabendo o quê? Tá xuxa, tá please. Xuxa. Tá habitado. Tá muito bala. I'm a black nigga. Vamos entrar? Bora. Vamos. Eu vou, depois disso. Vamos. Tô nem aí. De boca mesmo, tô nem aí. Vamos entrar, né? Nós nem viemos preparados. Vamos entrar de roupa interior. Eu nem estou a usar sutiã, então vou entrar com a minha roupa. Ah, tô com medo! Do cair tem pedra, seria que é melhor entrar mais para aquele lado. Conta, quando que estás a falar? Fala, não, Bruno. Não está habituado a ver moças. Já. Yeah. Né? Você vê agora. Olha, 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 ai, que fofos. Ai, para aqui. Ai, filho da puta. Fazer o quê? Então. Os amores estão subindo, vai molhar a calça, burro. Então, perna para subir essa brincadeira toda. Meu Deus, para que vamos inventar isso? O quê? Bruno, Karen, filma. Ah, assim és quem? Homem-Aranha. O homem tipo, da que xixi no, a cabra da montanha. Vê se xixi nas calças. Para que dada, dono da rolo. I. Sube. Vai. Olha já. Ei, bem mentiroso. Tamo uma hora a subir isso. Vai, vai. Karen, todo o mal que já fizeste, vais pagar hoje. Vamos pagar por... Espera só, agora é só pra subir. Aqui da minha bola. Acho que era tipo um cão, é? Ai, papi. Ai, para! Surpreendentemente, subir foi mais fácil do que descer. Não sei como é que eu vou explicar isso. Inclusive, senti muito mais cansada de descer do que a subir. Eu acho que é o medo de cair de cara, deixar a escorregar. Estava fazendo muito com o corpo para trás, a tentar pegar com os pés. Foi mais rápido. Demoramos que é 10 minutos a subir, não? 10. Acho que sim. Acho que... Deixa eu dar ver no primeiro vídeo. Vou aproveitar e finalizar o vlog. Monta, depois disso aqui vamos tomar banho na casa do Eric. Então vou finalizar aqui o vlog. Tá, pode entrar, pode entrar, pode entrar. Espero que tenham gostado. Até a próxima. Dá tchau, Bruno. Tchau. Dá tchau, Eric. Tchau, tchau. Vem aqui. Dá beijo. Beijinhos. Kisses. Vlog, a Karen a dormir.